quilômetros. E aqui a estrada, ela é bem montanhosa, mais do que serrana. Não dá para ter pressa não. Até porque não tem nenhum ponto de ultrapassagem. O movimento não é muito grande não. Mas ainda bem que aqui é um ônibus na nossa frente. Então ele vai até vai rápido, vai bem. Mas o que nos disseram é que se é um caminhão. Descer, porque tá falando dos freios. Então, o busão já disparou já. Nós estamos em Lídice. RJ155 passa por dentro. Esse trecho aqui foram 17 quilômetros. A estrada é boa, assim, asfalto bom, tem buraco, não dá pra ir na boa. É serra, né? É bem montanhoso e tem lombada. É aquela história, né? A estrada acaba virando a rua principal. Sete quilômetros que nós saímos de Lídice, a gente chega aqui em Rio Claro. A estrada aqui é o mesmo que vi. Estrada, pista simples, faixa, sinalização básica, placa, assim, tá até novo. Ultrapassagem praticamente, então o ritmo ele vai ser ditado por quem tiver na sua frente. Não dá pra ir muito mais rápido que isso não. Aqui em Barra Mansa, pela BR, pela RJ155, passa a ser menos serrana, tem uma
umas retas mais longas, curvas menos fechadas. É, dá para vir bem, assim, o asfalto tá bom, sinalização no formato que tava já, mas pouquíssimos pontos de ultrapassagem, assim, não tem acostamento. Dá para vir sem pressa, dá para circular bem, sem, assim, qualquer carro faz esse percurso aqui. Se a gente pegar todo o trajeto que nós fizemos pela RJ155, é uma serra bem fácil, sem grandes exigências. Alguns trechos não funcionam o celular. E ela passa a ser urbana, então tem lombada, tem faixa de pedestre, ciclista, enfim, circuito urbano